Do último episódio de Beyond Two Souls. Tudo certo com vocês, galerinha? Boa noite. Quem lembra desse jogo, galera? Volte para o seu quarto agora! Por favor, Josie, faça o que eu estou pedindo. E aí, Stephanie? E aí, Camila? Eliabe, Amerson, Inácio, Wilson, Luiz, Dallas, Amália, Matheus. Bora. Fazendo aqui? Eu falei para ficar no seu quarto. O que foi isso? Volta pra cama. Todo mundo recebeu Pode notificação, sair, galera? Então vamos que vamos, hein? E aí, Soraya Romero? Tudo certo? Bora, galera. Vamos continuar nosso Beyond Two Souls. E aí, Adilson? E aí, Tainan? Jodie, Jodie! Minha princesinha. Ah, deixa eu ver você, garota. Meu Deus, que Tá linda, hein, mulher galera? linda você se tornou. Tá linda, hein? Bonita como sempre. Um pouco triste e perdida, como na primeira vez que te vi. Você nem imagina como senti saudade. E como vai o Wild? Ah, legal ver você, cara. Vem comigo? Ah, E aí, Elias? E aí, Edilson? Boa noite, galera. Tava preocupado. Procuro você. Eu tive que fugir. Ah, eu não tive escolha. Tá bom o som pra vocês aí, galera? Como tá o Nathan? Ah, ele é o chefão agora. Está no comando do DPA. Ele cresceu muito desde o nosso laboratório. Bora. E você? Tá trabalhando no quê? Sou o chefe de um pequeno grupo. Tentamos classificar os tipos de entidades, vendo diferentes espécies. É isso aí. Não é a maior prioridade, mas eu faço o que eu quero. Então. E aí, Walter? E aí, Samia? Experiências. Algum progresso com o inframundo? Ah, torraram milhões para desenvolver o Luiz Cláudio localizador, enviou o mais 10 potente de estrelas. todos. Isso Salve só foi dando sua possível lenda depois na que o Gamer exército Drive. se envolveu. Sobre o que conversamos? Descobriu alguma coisa? Valeu, No jovem. dia em que você nasceu, uma tal de Nora Gray teve um filho no hospital do DPA. Obrigado pelas estrelas, mano. O bebê foi declarado morto. Pai? E o pai? Você descobriu alguma coisa sobre ele? O nome dele era Jonathan Nichols. Morreu antes do nascimento. Infarto. É Nossa. tudo que eu descobri. E aí, Diogo? Diogo, e aí, Janaína? Nora? O que mais sabe sobre ela? Eu só sei que ela participou de um programa de pesquisa do DPA há uns 20 anos. Ela também tinha um dom. Caramba, o som abaixo do nada, velho. Onde está a Nora? Ela foi internada no hospital psiquiátrico. Logo depois do parto, segundo o arquivo, ela ainda deve estar lá. A minha mãe está num. A minha mãe está num hospício há 24 anos. Por quê? O que que houve?
O arquivo só dizia isso. Me desculpe, Judy. Eu tenho que ver ela. Judy, eu sei como você se sente, mas... ela está num hospício. Talvez você não encontre as respostas que procura. Eu não estou procurando respostas. Eu só quero ver ela. E aí, Henrique, tudo bem? Você não consegue entender? Ela é minha mãe. Se eu olhasse nos olhos dela, talvez eu pudesse descobrir quem eu sou. Judy. Ela está num prédio de alta segurança do DPA. Você é procurada por todas as forças policiais do país. Você não vai conseguir entrar lá. Nada vai me impedir de ver ela. E aí, Gutenberg, tudo certo? E aí, Cristiano? Hamilton? Bora que bora. Você assumiu um risco. Soraya Romero enviou 50 estrelas. Obrigada, Cor. Deixa eu aumentar um pouquinho o jogo, galera. Valeu, Soraya Romero! Ei! Soraya Romero. Não achou que eu ia deixar você sozinha, achou? 40. Valeu, Soraya. Obrigado pelas 90 estrelas. Tamo junto, Soraya. Muito obrigado. Galerinha, deixa eu só aumentar um pouquinho o som do jogo aqui pra vocês. Que eu tô sentindo que tá baixo mesmo. Vou colocar no 150. E aí, Aline Marim, tudo bem? Daí, Helen Oliveira enviou 75 estrelas. Soraya, você avisou os grupos lá, Soraya? Nossa, hoje o Facebook tá daquele jeito, hein? Bora. E aí, Tainã? E aí, Fátima? Tô gostando. E aí, Minato? Sem guarda no portão. Estacionamento vazio. Tem alguma coisa errada? Olha, se eu não voltar em 30 minutos, pode ir. Eu não vim até aqui pra esperar no carro. Cole, espera! E aí, Aline, tudo certo? Soraya, obrigado pelas estrelas. Mais uma pessoa, uma 2 estrelinhas também aí. Muito obrigado. Galerinha, clica no like pra me ajudar, por favor, galerinha. E compartilha. O Facebook recomendar a live. Por gentileza. Me ajuda aí, galerinha. Não, Amália, não é de terror, não. É mais suspense. Tente a abordagem do cara. É mais suspense. Oi, vim visitar a Nora Gray. Posso ver a sua autorização? Implorar. Você pode me ajudar? Olha, ela é minha mãe. Eu não vejo ela há tanto tempo que... Desculpe, todas as visitas devem ter a autorização correta. E aí, Rafael? E aí, Walter? Tá, e agora, galera? A gente não tem autorização. Tá, então não caíram dessa vez. E agora? Eu tô pensando. Vamos ter que ajudar. Tinha medo que dissesse isso. Vamos ter que usar o Widen. Rafael Lucas Vicacas enviou 75 estrelas. Ei, não sabemos o quanto. Vou descobrir. Valeu, Rafael. Obrigado, cara, pelas estrelas. Achei ela. Nora Gray, sétimo andar, quarto 43. Tudo beleza, Walter. Obrigado, Janaína. Obrigado pelas palavras aí. Até agora 50 estrelas. Bora. O jogo é muito bom, galerinha. Fiquem aí. Que jogo muito bom. Vamos zerar ele hoje, tá? Giannini, obrigado pelas estrelas. Vamos zerar ele hoje, hein? E agora? Aiden, vê se consegue abrir a porta. Ela tem uma entidade com ela, galerinha. Tipo, ela tem duas almas, sabe? Aí ela controla a outra entidade.
Agora o som ficou alto, né, galera? Você tem que distrair o guarda primeiro. Vamos compartilhar a live pra bater 500 compartilhamentos, galera? Dá uma olhada por aí. 500 compartilhamentos? Bora. Caramba, velho. Como é que eu vou distrair esse cara, velho? Deve ter alguma coisa. Boa, Aida. Destranca a porta. E aí, Bento? E aí, Ana Cristina? Vamos. Bora, galera. Quem tá chegando na live aí, galerinha, clica na estrelinha e manda aquele salve maroto, hein? Bora. Ele não viu a gente. Como é que foi a sexta-feira de vocês, galerinha? Em uma palavra. Fala pra mim como é que foi a sexta-feira de vocês em uma palavra. Deve ter alguma coisa. Uma palavrinha só, galerinha. E aí vocês resumam a sexta-feira de vocês. Ué? Aonde que eu vou, hein? Ah, tem que ir aqui. Tá, tem que ligar essa câmera aqui. Ai, ele tá muito longe. Tá bom. Um pum. Uma boa, perfeita. Vou ter que chamar o cara aqui, galera. Vou ter que chamar o cara ali. Frio, perfeita. Ótima. Cara, ele não veio pra cá ainda, velho. Beleza. Agora ele vem pra cá. A gente pega o cartão dele. Na verdade, a gente vai controlar ele e abrir a porta. Ei, Cristiane, Anastácio, boa noite. Nossa, velho. Nossa, deu de cara na parede, tio. Bora, galera. Tinha muita gente querendo esse jogo aqui. Vamos ver se o pessoal vai chegar aí. O pessoal que tava doido por esse jogo aí. Ah, tem que pegar o cartão dele aqui, né? Beleza. E aí, Camille? Camille? Bem-vindo, Anastácio. O gráfico do jogo é muito bom, né, galera? O gráfico do jogo é muito bom. Ah, Deus. Esses malucos me dão medo. Dá pra achar o 443 e cair fora? Calma aí, tio. Fala, Rosana. Obrigado, Soraya. Obrigado. Vocês conhecem essa atriz aqui, galera? Todos os atores são atores reais, tá? Tá, que barulho é esse? Encontrei, Jude. Muito bem. Ah, aqui tá um bônus. Cara, deixa eu desbloquear essas Jude, câmeras aqui. Calma aí, jovem.
embora, galera. Vai, Aden. Eu espero aqui. É do seriado. Eu esqueci o nome do seriado. Ela pode ter enlouquecido. Ela pode nem saber quem você é. Talvez não devesse ir. É de um seriado. E aí, galera, a gente vai ou não? O que vocês acham, galera? Se a gente não for, a gente muda a história. A gente vai ou não? Vamos, né? Vamos. Isso, Ellen Page, só que hoje é Elliot Page. Nossa, a mãe dela, velho. A mãe dela, galera. Mamãe, sou eu. Jodie. Fala, Édipo. Camille Lima enviou 25 estrelas. Valeu, Camille. Obrigado pelas estrelas. E aí, Davi, tudo bem? Não é pesado não, Gutenberg. É um jogo de PS3, né? Não é pesado não, mano. Sou sua filha. É um jogo que tem no PS3, galera. Eu sou sua filha. O nome do jogo é só digitar exclamação jogo ou clicar na tela. Me ajuda, Aiden. É só digitar exclamação jogo ou clicar na tela, galera. Bem, Nora. A mãe e o pai, os dois com um dom. Você percebe como esse bebê é importante? Você não vai conseguir, Nora. Deixe a gente cuidar de tudo. É o melhor, sabe disso. Mas ela é meu bebê. Traga ela de volta. Mudei de ideia. Eu quero meu bebê. Sedativo rápido. Tire o bebê daqui. Ela pode desenvolver habilidades especiais. Nos avise assim que algo incomum acontecer. Aumente a dose. Faça com que ela nunca recupere a consciência. Nossa. E aí, Gina? Tudo certo, Gina? Desculpa. Foi minha culpa. E aí, Rodolfo, tudo certo? É na Steam o jogo, galerinha, tem na Steam. Não, fica aqui, velho. O que, Aiden? O que você quer me mostrar? Destrói essa coisa, Aiden! Destrói agora! Garotinha. E agora, galera? Tive tanto medo de nunca mais ver você. Será que a gente tem como ressuscitar ela? Senti tanta saudade, Jodie. Senti tanta saudade. Luan Silva enviou 75 estrelas. O que fizeram com você? As drogas que me deram me prenderam nesse inferno.
nada que eu possa fazer. Só esperar que acabe. Não, mãe, eu vou tirar você daqui. Eu vou ajudar você. Está tarde, George. Não. Vamos tirar Está você daí. Está tarde. Olha, Luan, obrigado pelas estrelas. Vamos tirar você daqui. Eu te amo. Mais do que qualquer coisa no mundo. Nada vai poder mudar isso. Vou tirar você daqui. Mamãe! Deus da Guerra, eu não sei, Matheus. Quando a gente vai voltar com o Deus da Guerra, maninho? Pode ser amanhã ou segunda-feira. Tá, e agora, galera? A gente consegue fazer o que aqui, galera, com o coração dela? A gente consegue ressuscitar ela? Acho que sim, né? Nossa, galerinha! Nossa, galerinha. Nossa. Será que tinha como deixá-la viva, velho? Sempre estarei com você. Eu não lembro, velho. Que merda, hein, galera? Será que tinha como deixar ela viva? Eu não sabia, velho. É, tinha como deixar ela vegetando, né, cara? Desculpe, Jude. Não, Rosana. É a quarta vez que eu tô jogando, mas são vários finais, Rosana. Você vai escolhendo... você vai escolhendo o final do jogo, entendeu? É um jogo de escolhas. Nunca é igual. Galera, vocês estão compartilhando a live aí, galerinha? Pô, galera, dá uma moralzinha aí, galerinha, por favor. Senão eu vou ter que parar de fazer live por um tempo, hein, galera? Desse jeito que tá... Tem que parar de fazer live por um tempo até normalizar o Facebook aí. Preciso da ajuda de vocês, galera. Nos compartilhamentos e nos likes. Por favor. Vou ter que tirar férias de novo. Ô, Wellington, é PS4... tô jogando no PC, maninho. É PS3, PS4, PS5, PC, mano. Valeu, Amália. Valeu, Matheus. E aí, Johnny? É só digitar a exclamação jogo aí no chat, galerinha. Que aparece as plataformas que ele roda, tá bom? Fala, Cíntia. Tudo bem? Vambora, galera. Quem puder compartilhar, eu agradeço de coração, tá? O que eu tenho que fazer aqui, galera? Será que eu tenho que ir embora? É, tem que sair daqui.
Eles estão num lugar onde tem várias entidades agora, galera. Várias entidades. O condensador mais potente que já foi criado. Impressionante, não é? Nathan! Jude, que bom ver você. Eu tinha medo de que acontecesse alguma coisa. Você emagreceu. Parece exausta. Pelo menos está viva. Vamos até o meu escritório. Bora, galerinha, bora agitar o chat aí, galera. E aí, como você se sente? É, eu já estive melhor. A pancada na cabeça não me ajudou muito. Ah, desculpe, eu disse pra não machucarem você. É que não queriam te dar a chance de usar o Aiden. Bora, galera. O que houve com a minha mãe, Nathan? Mas o que aconteceu com o chat, galera? Nora estava instável. É o Willian Dafoe, é o Willian Dafoe esse. Eles temiam que ela fosse um perigo para si mesma e para o bebê. É o Willian Dafoe. Nunca me machucaria. Não podiam correr o risco. Olha, eu era pesquisador no DPA, Jody. Eu só descobri muito mais tarde o que aconteceu. Onde está o Cole? Está em casa, está bem. Sei que estava tentando ajudar você. Não se preocupe, não vai ter consequência nenhuma por ontem. Willian Dafoe. Aqui são 8h30, mano. 8h30. Por que tanta mentira, Nathan? Aquelas pessoas todas fingindo ser meus pais. O DPA achou que você precisava de um ambiente emocional estável. Um lar, pais carinhosos, quase uma vida normal. O que nos ajudasse a estudar você nas condições certas. Isso. Estudar? É o ator do Homem-Aranha. Quê? Me estudar? O que eu era pra você, hein? Uma cobaia? Caramba, eu era só uma garotinha, mas que merda! Eu era só uma garotinha! Não, não, você era o elo. A ligação entre nosso mundo e o inframundo. Você era tudo que sempre sonhamos. E agora, hein? Você vai me entregar pra CIA? Esse é o seu plano, Nathan? Trouxeram você aqui porque eles têm uma coisa pra você fazer e ficariam muito gratos se você fizesse. Amarga. Ajudar eles? Peraí, você quer que eu ajude as pessoas que levaram a minha mãe e roubaram a minha vida, é isso? Ô, Summer, não, vou... não faz isso não, bastante. Mano. Sabemos que outro país descobriu o inframundo. Eles acham que é uma coisa que pode ser controlada e manipulada. Eles não sabem com o que estão lidando. Se as entidades entrassem no nosso mundo, sabe o que aconteceria, Jody? E o que, que isso tudo tem a ver comigo? 75 Porque estrelas. Você conhece o inframundo como ninguém. Valeu, Yandro. Isso aí é trabalho da CIA. Obrigado, cara. Eu não faço estrelas. Mais isso. Querem fazer uma proposta? Cadê a Soraya? Se fizer isso pra eles... Está liberada. Fica livre. Jude, sabe o que vai acontecer se uma passagem for aberta? Vai ser o apocalipse. Você tem como impedir isso? E aí, Anderson? Tudo certo? Galera, 55 compartilhamentos, hein, galera? Edilson Alex enviou 75 estrelas. Nossa, cara. Complicado, viu, velho? Já tá ruim as coisas, ainda vem uma pessoa me ficar postando... Galera... Complicado. Já tá ruim as coisas, já vem uma pessoa... Tem que parar a live pra banir a pessoa, velho.
Galera, 55 compartilhamentos, galera. Vamos compartilhar mais aí, galera, por favor. Obrigado, Soraya. Nathan, estou tão cansada. Podemos ir agora? Ah, meu Deus. Já viu que horas são? Desculpe, eu estava concentrado no meu trabalho. Eu sei que foi um dia longo. Olha, hoje de manhã eu trouxe um livro. Que tal você ir se deitar e eu ler um pouco para você? Sim, por favor. Eu devo ter deixado na outra sala. Por que você não vai lá pegá-lo? Eu vou terminar aqui e já podemos ir, tá bom? Claro, pode deixar. É complicado, Rafael, complicado, mano. Henrique Amaral enviou 10 estrelas. 10. Complicado, cara. Valeu, Henrique. Tamo junto. Obrigado pelas estrelas, mano. Então, onde ele deixou o livro? Galerinha, bora bater 300 likes aí, galera. Falta só 40 likes pra 300. Pare, Aiden. Não tem graça. Agora ela tá aqui como menininha, tá, galera? Criança. Nathan. Aiden? Está fazendo isso? Não, Guina não é não. É só a Soraya, na verdade. Só a Soraya. Ah, você encontrou. Agora podemos entrar nesse sério assunto das histórias para dormir. Jody. Sabe, Jody, Douglas? Você está bem? Tudo bem, Douglas? Parece pálida. Ela parece morta de cansado, isso sim. Vamos levá-la para a cama, Nathan. E aí, Márcio? E aí, Henrique? Alô? Tudo certo? Ah, espera aí. Nathan, para você. Nathan Dawkins. Nathan? Nathan, o que houve? Minha esposa. Minha filha, elas estavam voltando da casa da minha mãe. Caminhão. Motorista bêbado. Lado errado da estrada. Fala, Henrique, tudo certo, mano? A filha e a esposa dele morreram, galera. Elas morreram. No acidente. A filha e a esposa dele. Jody, vamos pra cama. Nathan, fique aqui e me espere, eu já volto. Vem, Jody.
Vai tentando, Márcio. Vai tentando, que uma hora o Facebook manda pra você, maninho. Tem que ter um pouco de sorte. Foda, né, galera? E aí, rato? Tudo bem? É, Henrico. Segundo nossas informações, a República do Kazirstão descobriu a existência do inframundo. Descobriram uma fenda e estão conduzindo experimentos de uma base secreta, localizada na província de Felhunjiang. Não sabemos em que estágio estão os experimentos, mas nós detectamos flutuações importantes no inframundo. Quer dizer que encontraram uma forma de interagir com o outro lado. Sua missão é destruir esse condensador e qualquer outra tecnologia que encontrar. E aí, Yasmin, tudo mesmo bem? Destruindo o condensador, a fenda ainda vai estar lá. É caro e demorado construir um condensador. Com essa operação, ganhamos tempo para entender melhor o inframundo e garantir que ninguém vai tentar usá-lo contra nós. Tudo esse certo. Local é fortemente protegido. Bom, né? Você deve esperar uma resistência militar considerável. Sua equipe vai... Equipe? Bora. Galerinha. Vai nos entrar, Marla. Clica na estrelinha aí, galerinha. Clica na estrelinha aí, tá? Vai clicando. Oi, gata. Bom ver você, garota. Vai clicando. A equipe do Clayton vai com você. Um pequeno e ágil comando para evitar a detecção. A missão começa em 2 dias. Boa sorte. Se cuida, Jody. Ninguém sabe o que vamos encontrar no outro lado. Bora. Relaxa, tá? Não acho que tu pronta pra ser parte do inframundo. Ótimo. Porque eu não quero perder você. Esse jogo, galerinha, ele é mais interativo, né? Parece um filme interativo, na verdade. É bom ver você. Seca. Foda-se, Ryan. Então, ainda está brava? Você acha mesmo que pode voltar aqui e fingir que nada aconteceu? Jody, eu... Cala a boca, pra não ter que mentir. Ok. E aí, Edilson? Galerinha, vai clicando no like várias vezes aí, galerinha. Nossa, eu tô pensando seriamente em reiniciar a live, galera. Não é possível, cara. Não é possível que o Facebook... Cansei disso tudo. Se você não quer cooperar, não tenho escolha a não ser te matar. Claro que vou te matar de qualquer forma. Mas poderia ser rápido. Engraçado que o pessoal do grupo queria tanto esse jogo aqui. Em vez disso, vai ser uma muito. Mas não apareceu ninguém no pessoal do grupo. E agonizante. Tava pedindo morte. Jogo. Então, pela última vez. Para quem você trabalha? Aiden... Cadê você? Tá tudo deserto! Tem certeza de que está aqui? Estamos bem nas coordenadas! A tempestade está piorando! O que fazemos agora? Jody, peça para o Aiden encontrar abrigo para a gente. Tá ouvindo isso, Aiden? Vou achar abrigo.
Davi! Vamos! Vamos lá. Ah, vamos embora, galera. Vamos seguir. Vamos seguir. Cacete! O que estamos fazendo aqui? É só uma vila de pescadores. O informante nos enganou. Foi o que aconteceu. Melhor ir andando antes, que tem que desenterrar nosso rabo daqui. 3 dias, caminhando no gelo, comendo neve, pra nada. Porra! Só o babaca que nos mandou pra cá. Aí, tô de saco cheio de ouvir vocês reclamando. Se é tudo que tem a dizer, calem a boca. Gente, eu tô congelando. Quem sabe a gente não faz uma fogueira e depois discute isso. Ela tá certa. Acampamos aqui até o fim da tempestade. Vou falar com o PG e obter instruções. Bora. É, Eliabe, é complicado, né? Mas tá bom. Porra! Tá tudo molhado! Tá bom, tá bom. Deixa eu tentar. Vai dar certo. Droga! Essa coisa tá ensopada! Não vai passar até essa noite. Tomar um cafezinho. Ou é um chá? E aí, Delfim, tudo bem? Eu vou sair daqui. Eu quero fazer xixi. Noite, Andrei. Vá pra longe, ok? Tá 40 graus negativo. Eu não quero apreciar a vista. Galera, eu vou baixar um pouquinho o som do jogo agora porque eu achei que tá muito alto. Tá? Vou voltar no 140 aqui. Bora, galera. Falta um like pra gente bater 300, galera. E os compartilhamentos ainda estão poucos, hein? Vamos tentar bater 500 compartilhamentos aí, galera. Tá bom? Eu sei que é complicado pedir tanto compartilhamento assim, mas vamos lá, vamos tentando aí, quem puder. É, pra onde que eu vou? Vou ficar fazendo xixi, mas eu xixi aonde? Ah, vai tirar assim mesmo? Ai, essa merda tá congelando. Nossa, já vai cair congelado já. Vai sair congelando. Tá 40 negativo, galera. Eu vi eles. Onde? Na estrada principal. Um comboio de blindados. Eu vi. Eles passaram por mim. Viram você? Não. Não, eu acho que não. Então vamos. Boa noite, Gabriel. Tudo bem? Boa noite, vamos, Jobson. Vamos seguir eles. Tudo certo, Jobson.
Fala, Rodrigo Fernandes. Tamo junto. Bora que bora, cara. Galerinha, todo mundo no chat aí, digita exclamação 75 e clica na estrela. Bingo. Aiden, vê o que tem lá dentro. Bora. Faz isso pro Titio Dantas aí. E aí, Bina? Tudo bem? Bina e Guina. Beleza. Soldados. Estão carregando caixas nos submarinos. Submarinos? Então a fenda fica embaixo d'água. Eles devem ter uma base lá e os submarinos enviam suprimentos. Quantos soldados? Eu tô vendo 3. Diga pro Aiden pegá-los. Aiden, se livra deles. Fazer isso, jovem. Isso aqui não tem como pegar. E aí, Murilo? Tudo bom? Ah, isso aqui, ó. A gente controla, ó, ele. Fala, Deison. Fala, Suzuki. Tensa! Tudo certo? Ela tem uma entidade, galera, que chama Aiden, e ela controla ele. Ela pode também fazer controlar as outras pessoas, entendeu? Controla ele e ele controla as outras pessoas. E aí, Dilane, tudo bem? Porra, Nick! Desculpa. Podia ter me avisado. Ela sentiu o tiro. Então, o que a gente faz agora? Me dá um segundo, tá? Ela sentiu o tiro, galera. Galerinha, eu sei que o jogo parece um pouco parado às vezes, mas vem comigo, galerinha. Vamos trocar uma ideia nos momentos que dá pra trocar uma ideia. E vamos curtir o jogo, que o jogo é bom. O que você tá fazendo? Tô buscando uma solução pro problema. Boa ideia, mas não vai enganá-los por muito tempo. Pois é. Talvez não. Mas essa merda não vai desligar sozinha, vai. Tá tudo certo, okay. Dylan. De longe isso pode até funcionar. E depois? Tudo certo. Pegamos o submarino até a base. Aí assumimos de lá. Eu vou com ela. Mas e a gente? Em dois lugares. Você fica aqui e acha uma saída. Quando voltarmos, é bem possível que a gente precise sair daqui rápido. Que? É uma ordem, Nick. Me dá os explosivos. É PS4? PS3, PS4, PS5, PC, Henrique. Todos os PlayStation, praticamente, né? E PC também roda.
Você sabe que a gente talvez não saia vivo, não é? É. É, sabia disso desde o início. Então vambora. Roda no PS1. Beleza, descemos. Continua pilotando, a base deve estar perto. Descemos. A visibilidade está ruim. É difícil me orientar. Fala, Aparecida. Apareceu? Debaixo d'água. Bora, galera. 123 compartilhamentos, hein? Onde eu moro? Interior de São Paulo, Paulínia. Estou impressionado. Poucos homens aguentaram tanto tempo. Talvez você seja mais sensível à dor do seu parceiro. Fala, Daiane. Tudo bem, Daiane? As perguntas são simples. Quero saber seu nome. Para quem trabalha? E como ficou sabendo dessa base? Também terá que me dizer o que aconteceu quando atravessou o campo de contenção. Não diga nada, me ouviu? Não! Vou fazer as mesmas perguntas várias vezes até você respondê-las. Qual o seu nome? E aí, galera, a gente fala ou não? Parece que isso dói. Você só precisa responder. E seu parceiro não sofre mais. Boa noite. Não vai responder? Boa noite. O que tenho que fazer para que você fale? Talvez você não continue calado. Se eu for um pouquinho além. Não! Isso é tão desnecessário. É só você responder e esse pesadelo pode acabar. Nossa, galera. Responda. Estou implorando. Odeio ver gente sofrendo por nada. Arrancou, galera.
Nossa, arrancou, velho. Um compromisso urgente. Requer minha atenção. Arrancou, galera. Eu volto logo para continuar a nossa conversa. Nossa, aí é osso, sim, velho. Vocês falaram pra não falar? E agora? Achamos o condensador, destruímos ele e saímos. Ah, e alguma ideia de como vai fazer isso? Não. Vou pensar em alguma coisa. É, o Rafael coreano? Não se aproxime deles. Não dá pra esperar aqui. Vamos. O quê? Mas... Cala a boca, me segue logo. Será que eu fiz coisa certa, galera? Eu não tinha feito isso da outra vez, hein? Cara, deu certo. De alguma coisa. Eu não tinha feito isso outra vez, hein? Aquela porta deve ser por ali. Eu tinha feito, será, da outra vez? O condensador tá aberto. Eu sinto os ecos vindo da fenda. Está fácil demais, não tô gostando. Jody! Jody, o que é que tá vendo? Quietão! Vai pra tam! Eles não sabem. Eles. Mas o mais não sabe falar a linguagem. A linguagem certa. Então, aqui é um campo de força. O Aider um passo, tá vendo? É um campo de força pro Aider um passo. E aí, Jonathan, tudo bem? Aider, me ajuda. Tá. Me sai de cá, chama. Já me disse, mas foi ele de Inchuchu. 我的天啊, 怎么回事? Sextou, mano, sextou.
gente não pode ser descoberto por ninguém aqui, galera. Engraçado que aquele pessoal que fala que eu jogo o mesmo jogo toda vez não aparece hoje, né? Fala, Leonardo, beleza? É, tem que ir lá mesmo, galera. Fala, fala, Davi. Aiden, conseguiu. Bora. Anda. Me tira daqui. Preciso achar Ryan. Fala, Wesley. Ryan! Tá? Tudo certo, Wesley? Ryan, tá aí! Explode! Anda! Tá tudo bem? Quer me saber? Como assim, Gutenberg? Eu não entendi o que você falou, Gutenberg. Consegue andar? É. Me explica. Eu tô bem. Tá, volta pro submarino e me espera. Se eu não voltar em 15 minutos, vai sem mim. Ficou doida? Não entendi, Gutenberg. Jody, conseguimos. A base está destruída. Vamos sair enquanto podemos. A fenda está aberta. As entidades vão sair se a gente não fechar ela. Tarde demais. Temos que sair agora. É o único jeito. Sabe disso. Fechar a fenda. Os explosivos. Quero os explosivos na sala de interrogatório.
explosivos lá. Não entendi, Gutenberg. Não, a gente zera os jogos do Gutenberg. A gente vai zerar esse daqui hoje. Não é a primeira vez que eu tô trazendo esse jogo aqui. Vai zerar ele hoje, entendeu? Zerou o God of War ontem. Ah, droga! Entidades Amerson, igual a entidade que ela tem, só que são entidades que não tem um hospedeiro controlando, entendeu? São entidades sem um hospedeiro controlando. Quero saber onde eu tenho que ir, cara. Eu tenho que ir pra cá. Só que eu tenho que explodir isso aqui primeiro, mano. Achar as bombas. Só que eu não tô achando as bombas, mano. Da outra vez eu fiquei perdido também aqui, galera. É muita porta, tá vendo? É muita porta, cara. Fala, Reginaldo. Ela fica batendo, não fica fazendo nada. Cara, eu não sei o que tem que fazer aqui não, galera. Alguém lembra? Meu Deus do céu, velho.
ela não consegue passar aqui, entendeu? Não tem nada aqui, velho. E aí, galera? Pô, aí é foda também. Não tem nada falando onde tem que ir, né, cara? Foda isso, né, velho? Várias entradas, ó. Direita. Apavorada, Aidan. Vê se fica perto. Nossa, galera, a gente não bateu 400 likes ainda. E aí, Esther, tudo bem? Tá muito escuro. Deve ter alguma luz aqui. Fica calmo. Bora.
fechar esse buraco aqui, galerinha. É pago esse jogo, calma. É pago, mano. É pago. Fala aí, Devaldo. Certo? É, clica uma vez, ele abre. Nas quatro primeiras reações, que já ajuda, mano. Clica uma vez, hein, cara. Essa parte aqui, galera, parece bastante um filme de espaço, né? Parece? Ela tá uma dessa operacional. Ô Soraya. Ô Soraya, Moderadores, dá uma olhadinha no chat aí, por favor, moderadores. A galerinha tá falando umas coisas aí, nada a ver. O jogo... Tá americano, Isla? Eu não joguei esse jogo. Você vai morrer comigo, Vadir. Eu não joguei esse jogo, Isla. A maior descoberta que esse mundo já viu. Destruída por sua causa americana, vagabunda. Qual que é esse jogo, Isla, que você tá falando? Call of Duty Vanguard? Ah, o Call of Duty Vanguard. Anos de trabalho! Acho que amanhã. Tudo por nada! Até amanhã. Vejo você.
do outro lado. Acho que não é COD, não. É o COD Vanguard. E aí, Alex? Eu falei com você, Alex? Tudo bem? Tá passando muito anúncio pra vocês aí, galera? Tudo certo, Alex? Anda. Anda. Jody, anda. Anda. Volta pra mim. Anda. Volta. Anda, Jody. Não morre. Não morre. Não morre, Jody. Anda. Anda. Bora. Anda, Jody. Eu falei com você sim, Alex. No começo, eu acho. Mas tamo aí. Eita, beijou. Eu te amo, Jody. Beijou, galera. E aí, Anderson? Tamo junto, Anderson. Obrigado, cara. Obrigado, Anderson. Galerinha, vamos bater 500 likes aí? Bora! Será que ela morreu? Não, morreu, ela não morreu, né? Ali! São eles! Tudo certo, Cuca. Quase fácil demais. Esconderijo do dragão. Galera, eu tô pensando em jogar... Boa noite, princesa. Galera, Nathan está bem? Tá difícil. Quando verei ele de novo? Escolher jogo pra jogar. Não sei, querido. Eu não sei como é que vai jogar, mas é que vai ele ser. Ele não amanhã. Sai do escritório há 3 dias. Ele amava a mulher e a filha mais do que tudo no mundo. Mas podemos tentar amanhã, tá? Se o Facebook estivesse entregando a live, eu fazia Resident Evil 7... Agora vai dormir. ...em realidade virtual pra vocês amanhã. Salve para o Rio Grande do Sul, Anderson. Mas não sei como é que o Facebook tá, cara, para trazer realidade virtual, tá ligado? Porque eu não vou conseguir interagir com vocês no chat. Eu acho que eu vou ter que excluir algumas lives, galera, pra ver se meu alcance volta normal. Sabe? Mario Bros. Aí você quer... Aí você quer acabar com tudo mesmo, Guina. Aí você quer acabar com tudo mesmo. Mas eu acho que mesmo eu apagando as lives, não vai adiantar muita coisa, eu não sei, galera. Quando eu abri a live hoje, eu já sabia que não tava daquele jeito, por quê? Como que eu sei, galera, que a live não tá recomendando? Quando você abre a live
E a primeira coisa que eu quando eu abro o Facebook, a primeira coisa que tem que acontecer é aparecer no meu feed a minha live, entendeu? A primeira coisa que aparece no meu feed é a minha live. Aí eu sei que tá certo. E hoje não apareceu. Só que eu não quis reiniciar a live, entendeu? Ei, Reginaldo, tudo bem? Eu não quis reiniciar a live, eu devia ter reiniciado. Ah, vocês sabem, galera, que o meu normal... Assim, não querendo falar que, pô, eu tenho que me achar muito mais e tal. Mas o normal, galera... Você sabe que o meu normal é 500, 600 pessoas na live, né? Agora não tem como mais? Não. Só iniciando a live, começando de novo. Mas eu não vou fazer isso, não. Jipper Command. O que o Guina tá falando, cara? Subway Surfs. Galera... Veja a hora de sair o The Last of Us Remake. Pra eu jogar o The Last of Us Remake. Jodie, o que você está fazendo aqui? É tarde. Volta para a cama. Eu poderia jogar o The Last of Us normal, né, galera? Mas não sei. Nossa. Sei lá. Fala, José Carlos. Tudo bem? Não fique triste, papai. Como é? O que que você disse? Foi tão rápido. Mamãe não pôde fazer nada. Mas não doeu. Para, Jodie. Não doeu mesmo. Está me ouvindo? Para logo com isso! Estamos aqui, Nathan. Aqui, bem do seu lado. Ellen. Ela tá com... Laura. Ela nós tá... amamos você. Passando o recado da filha e da esposa dele. Nós sempre amaremos você. Fale comigo de novo. Jodie. Faça elas voltarem. Faça elas voltarem de novo. Não posso. Elas já foram. Por favor. Por favor. Não me deixem. Não me deixem. Eu sinto tanta saudade. Ela é tipo a mãe de Ná. Tudo certo, José. E você, mano? Ela é tipo a mãe de Ná. Faz lembrar a Alice do Detroit? Parece um pouco. Acho que essa menina também existe na vida real. Na época que foi feito o jogo, ela deve fazer... Ela é uma... A menininha deve ser uma atriz também. O condensador ativo na República do Cazirstão foi destruído e a fenda agora está inacessível. Agora somos o único país com acesso ao inframundo. Essa situação abre novas estratégias e perspectivas militares. Agora lançaremos novos programas para descobrir recursos de energia e desenvolver aplicações militares. Já encontramos formas de combinar entidades e soldados humanos, e isso é só o início.
Agora, isso é mais importante do que a corrida espacial ou recursos nucleares. Nós descobrimos um mundo novo. Um mundo para conquistarmos. Isso é o começo de uma nova era para nosso país. Vamos lá, galera. É muito bom, né, Aline? É uma coisa meio de... É uma coisa meio suspense, né? Com o médium e tal. É um pouco parado às vezes, mas a história é intrigante, digamos assim. A cúpula do Pentágono tá te incomodando? Irônica. Eles estavam muito ocupados com planos de dominar o mundo. Então abandonei eles. Bom, nós fizemos a nossa parte. Manipulada. Disseram que a gente estava fazendo a coisa certa. Mas o que fizemos foi deixar o Pentágono sozinho controlar o inframundo. E o que você vai fazer? Amigos. Talvez volte para as pessoas que gostam. As pessoas gostam de mim pelo que sou de verdade. Não encontrei muitos assim por aí. Tá, mas e você? Ah, a CIA já planejou tudo para mim. Alto escalão, carrão, reuniões no golfe. Ainda não dei a resposta, mas eu vou considerar. Olha... Jody, eu sei que foi complicado entre nós e nem sempre eu fiz a coisa certa. Mas talvez a gente possa recomeçar. Tentar construir uma coisa juntos. Depois de tudo que passamos, talvez a gente possa dar certo. Eu não tô pronta. Eu preciso de um tempo. Me desculpa, Ryan. Que jogo é esse? Beyond Two Souls. Exclamação jogo. É, eu entendo. O que quer que você faça, lembre-se que sempre pode contar comigo. Ah, você tá aqui. O Nathan tá te procurando. Vamos, eu te levo até o escritório. Tchau, Ryan. Ah, quer saber? Eu tenho uma garrafa de uísque no meu escritório para dividir. Tá afim? Não, eu acho que não. Vamos. Não me faça beber sozinho. Não é um bom uísque. Então eu encontro você, tá legal? Vamos, Jody. É difícil tomar decisões, né, Jody? Galera, bora clicar nesse like aí várias vezes, galerinha. Só espero que eu faça a certa. É só seguir o seu coração. Esta será a escolha certa. Ok, chegamos. Me liga que eu pego você. Ok. Não importa o que Nathan diga. Cuidado. O foda é que tem 111 pessoas na live e só duas, três pessoas comentando, cara. Isso que é desanimador às vezes, cara. Pode entrar!
Parece com Lara Croft? Parece um pouquinho. Que bom que você está segura. Parece um pouco, mano. Eu cumpri a minha parte do acordo. Agora é a vez da CIA. No que diz respeito. Mas eu preciso que a galera interaja, Soraya. Entendeu? Você não existe mais. Porque senão eu fico achando que não tem ninguém na live. E aí, Janaína? Eu estou aqui por vocês, galera. Entendeu? Eu já falei um monte de vezes pra galera. Agora você, Elizabeth North. Eu quero identidade nova, conversar com vocês nova. E tal. No intervalo das falas. Eu vejo tanta live do pessoal comentando e não sendo... São 500 mil dólares. Não sendo, sei lá... Por serviços prestados. 500 mil Isso dólares. Isso deve ajudar a recomeçar. Aceitar e recusar, galera. E aí, galera? Aceita ou recusa? Eu tô começando uma vida nova. E eu não quero nada que me lembre da vida antiga. Antes de você ir. Recusei, galera. Uma última coisa. Recusei. Quando minha mulher e minha filha desapareceram naquele acidente, há 15 anos, eu também queria morrer. Eu chorei muito. Batendo minha cabeça na parede, tentando descobrir por quê? Por que elas? Eu nunca mais poderia abraçá-las. Era como uma ferida que não curava. Não aceitei não, Guina. Mas aí você apareceu. E eu percebi que elas ainda estavam sempre aqui, junto a mim. Eu só não conseguia ver. Ele é o William Defoe, José Augusto. O governo me deu o que eu precisava para estudar o inframundo. Estavam interessados em aplicações militares, mas eu só queria ver minha família de novo. Levou alguns anos, mas finalmente eu consegui criar isso. Ô, Janaína, clica na tela que aparece o nome do jogo. Oi, queridas. Elas. Laura. Sinto tanta saudade. Eu venho vê-las todos os dias. Logo estaremos juntos. Eu estou trabalhando num condensador modificado que possa se comunicar com as almas do inframundo. Falar com os mortos, Jody. Dá pra imaginar? O que você quer de mim? Eu quero que me ajude a falar com elas. Quero ouvir as vozes delas. Quero dizer a elas o que eu estou fazendo. Até eu terminar minha pesquisa, só você consegue fazer isso. Hesitar. Nathan, elas morreram. Estão no inframundo agora. Não pode trazer elas de volta. Ai, desculpa. Eu não posso ajudar. Eu não escuto as vozes delas há 15 anos. Exclamação jogo, Lucas. Desde o dia em que elas falaram através de uma garotinha. Exclamação Você. Jogo. Eu imploro. Jody, faça isso por mim. Me dá as suas mãos. Tá lavando louça, mas tá assistindo? É isso aí, galera de Roqueiro. Interação. É isso aí que é legal.
deixe-nos ir, Nathan. Tá nos machucando. Tem que nos deixar ir. Deixe-nos morrer! Você... Você está mentindo! Ellie não disse isso, foi você! Você mantém eles aqui. Estão sendo despedaçados entre dois mundos. Não é verdade! Você está mentindo! Eu sei que querem ficar comigo de novo! Eu sei que querem ficar comigo! Estão sofrendo, Nathan. Se você ama eles, se você ama eles de verdade, precisa soltá-los. Não dá pra enganar a morte. Lograr a morte? A morte não é nada! Tá me ouvindo? Nada! Como é que ganha estrelinha? É só clicar na estrelinha várias vezes, galera. Uma hora vocês ganham. Clica na estrelinha várias vezes. Espero que fique em paz. Que uma hora dropa. Ele quer... Ele quer ressuscitar a filha e a esposa, galera, mas não vai conseguir desse jeito, né? Desse jeito é complicado. E aí, Ivan, tudo bem? É The Last of Us? Não. É Beyond Two Souls. Beyond Two Souls. Sim, José, eu... Eita. Sim, José, eu que... Oi, Jody. Decido a história. É bom revê-la. Você nos colocou numa situação bem difícil, sabia? Não podemos liberar você. Também não podemos te matar. Não sabemos o que fará no outro lado. Então só resta uma solução apropriada. Nós injetamos um neuroácido que vai colocar você num permanente coma. Igual fizeram com a mãe dela. Como fizemos com a sua mãe? Um jeito simples e elegante de pôr um fim à nossa colaboração. É, Jota. Já faz 10 anos, né? Até mais, Jody. Nós sempre seremos gratos pela sua ajuda. É que eu tô jogando no PC, Jota, e os gráficos... Jody. Ficam mais bonitos. Você abriu meus olhos. Era tão óbvio e eu não queria ver. Me ajuda, Nathan. Eu vou realizar o sonho mais antigo do homem. Ninguém mais vai precisar morrer. Ninguém vai ser separado de novo. Do que você está falando? O campo de contenção. Eu vou desativar ele. O inframundo vai se espalhar pela nossa dimensão. Vida e morte unidas em um só mundo. Não são só almas no outro lado. E aí, Rafa Melo, tudo bem? Como é que tá, Rafa? É a morte. Eu venci a morte, Jody. Tudo vai ficar bem. Você tem que confiar em mim. PS3 tem, mano. Tudo vai ficar bem. Foi lançado originalmente para PS3. Fala, Siang. Tudo bem?
Galerinha, bora bater 500 likes aí, galera. Você tá fraco demais. Ache outra coisa. Peça ajuda. Logo. Bora bater 500 likes. Agora a gente tem que pedir ajuda, galera. Pra... Onde está o resto da equipe? Vince e Nick? Tem 3 meses de férias. E com certeza numa praia de uma ilha exótica. Que sortudos! É, tem uns e-mails que eu preciso enviar. Você se importa se eu fizer isso antes da gente beber? Ah, sem problema. Ok. Fala, Silva. Clica na tela, Silva, ou digita exclamação jogo. Por gentileza. É o Cole. Alô? Alô? Aqui? Meu Deus, não. Estão presos no campo de contenção. Aiden? É você, Aiden? Se é piada, não tem graça. O que é, Aiden? Cadê a Jody? Nos leve até ela, Aiden. Mostra o caminho. Ok. E agora? Entendeu, jovem? Clica na tela ou exclamação jogo. Por aqui. Silva enviou 75 estrelas. Por ali. Valeu, Silva. Obrigado, cara. Ok, entendi. Algo se moveu. Ok. E agora? Quer que a gente pegue o elevador? É isso? Você fala onde, Maria? Na minha página ou no feed? É, no feed não tá aparecendo. Tá tipo como se tivesse encerrado já. Como assim? Como assim? Tira print aí, alguém que tiver aparecendo isso aí, galera. Quando for assim, galera, tiver alguma coisa estranha, tira print pra mim e me manda, pra eu mandar pro suporte. Merda, morta. Deixa comigo. E aí, posso William? Ajudar? E aí, Williane? Tenho autorização nível 3. Ele está comigo. E aí, Williane, tudo bem? Desculpe, Sr. Freeman. O senhor não tem a autorização correta pra esse nível. Talvez você possa abrir uma exceção. Eu só quero mostrar a ele. Lamento, senhor. Essa área é classificada como nível 4. O senhor não tem as credenciais. Ah, você notificou, Soraya? Quem mais notificou aí, galera? Tem que nos fazer passar, Aiden.
entendi. Mesa 42, alô? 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 Cole Freeman. Cole Freeman. Conseguiu. Deve ser um erro. Pode checar de novo, por favor. Cole Freeman e Ryan Clayton. Ah, desculpe, você está na lista. Me desculpe. Ah, pode passar. Obrigado. É, galera, hoje tá... Rápido, Aider. Nos leve a Jody. Hoje tá estranho, galera. Hoje tá muito estranho. É... Vocês podem ver aí como é que tá o... Bom... Enfim, tá estranho. Aqui. Aqui. Aiden. Ali. Aparece pra você, Soraya. Tira print, por favor, pra mim, Soraya. E aí, Mario, tudo bem? O mundo tá estranho. Galerinha, a Jody tá aqui? Se tiver travando pra vocês, clica na estrelinha que melhora, tá? Jody! Tira! Tira! Nathan! Ele vai desativar o campo de contenção. O quê? Por quê? Por que ele faria isso? Ele ficou louco. Ele acha que vai trazer a família de volta. Temos que detê-lo. Já soltou, já. O campo de contenção. Meu Deus, ele conseguiu. Ele conseguiu. Quer ajuda? Não. Não, ele liberou o corpo. Por aqui! Ele liberou, galera. Não! Não fica aqui! Vamos! Saia! Não tem jeito! Não é aqui, por aqui. Ainda tem uma chance de reativar o campo. Se não for tarde demais. Sai daqui! Eles saíram! Todos saíram! Meu Deus! Eles o mataram! Nós não podemos detê-los! Eles vão matar! Oh, não! O escudo não funciona! Jody! Ação! Pode parar isso! Loki se enlouqueceu, ele desligou o campo! Você precisa se livrar desses malditos monstros agora! Eu devo matar você, mas o inframundo não precisa de mais um filho da puta! Sai da minha frente! Clayton! Tira daqui imediatamente, Clayton! Gente, Clayton, é uma ordem! Considere isso minha demissão. Eita. Vocês todos vão morrer aqui. Nós todos vamos morrer. Neymar? Não é uma manipulação. Evacue o prédio imediatamente. Evacue o prédio imediatamente. Olha lá, galera. É o fim do mundo. Não funciona. Não consigo parar o condensador nem reativar o campo. Nós não podemos fazer nada. Vamos sair daqui enquanto dá. Imediatamente.
Estamos sem tempo. Tá fazendo o quê? Isso é um campo de contenção portátil. Vai me proteger o suficiente para chegar no condensador e acionar a destruição manual. Não é uma simulação. Pode ser a única chance de fechar a fila. É uma aposta. Mas a melhor que tem. Você tá maluco? Temos que sair e deixar os militares limparem a bagunça deles. Bora, galera. Vamos que vamos, hein? Vamos lá. Jody, não. O Kou tá certo. Vamos salvar o mundo. É nossa única chance. Já vão escolher no final o que vocês querem aí, galera. Não é uma simulação. Sempre achei que me queria. Já vão escolher no final o que vocês querem aí. E aí, Mike? Beleza? O Sol Negro está no centro do domo. Jamais alguém foi lá, então é impossível prever o que tem lá. Quanto tempo temos depois de ativar a autodestruição? Ele foi desenhado para ser acionado remotamente. A explosão vai ser praticamente instantânea. Não vamos voltar. E aí, Kato? Não vamos voltar, galera. E agora, galerinha? Não vamos voltar. O condensador fica do outro lado da porta. Temos companhia. Ainda não viram a gente. É a nossa única chance. Nossa. Espero que esteja certa. O nosso passeio no inframundo vai ter um fim desagradável. E aí, Mirtis, tudo bem? Aiden, se chamar a atenção deles, estaremos mortos. Que, esses dois, nós dois estamos bem. Jody, não se aproxime deles. Vamos! Aquele cientista lá que ficou doido. Entendeu? Eles nos viram! Corre! Não! Jody! Eles estão vindo! Vixe, galera, será que eu consigo salvar ele? De outra Desculpa, forma? Princesa. Você vai ter que continuar assim. Acho que não, velho. Eu não vou deixar você aqui. Encontre o Sol Negro, Jody. Ou ninguém sai daqui. Ele tem razão. Vamos, Jody. Galerinha, digita aí no chat. Divertimento, todo mundo. Bora. Divertimento. Vamos salvar ele. Ah!
fez? Aiden fez tudo o que podia. Ah, não deu certo. Morreu, galerinha. F. F. Eu não sei se tá tinha como sobreviver, fazer ele ficar vivo, não. F. F de falecido. Esse é o núcleo. Aiden! Olha aí, cara. Laura! Eu cara... não encontro elas. Eu chamei, mas elas não vêm. Você tá perdido, Nate. E guardou todas essas almas. A dor fez você esquecer quem você é. Sua mulher e sua filha se foram. Nada pode mudar isso! Eu sinto saudade! Eu sinto muita saudade delas! Determinada. Eu vou destruir o condensador! E se você quiser me impedir, vai ter que me matar! Cena, hein, galera? Que cena de filme, hein? Eu senti saudade. Eu senti tanta saudade de vocês. Velho, ele se matou, cara. E aí, Kaique? Só você pode consertar isso, Jody. Boa noite, Kaique. Nossa, galera. Ele atirou tão rápido nele mesmo, cara. Nossa. Jody, você tá aí? O que é que houve? Ele achou o que procurava. F de novo, galerinha. F de novo. F de novo.
monstros de merda! Sem os cintos estaremos mortos. O meu corpo de cabeça não funciona. O quê? Tem certeza? Olha o painel. Eu tô falando que não funciona. Merda! Puta que pariu. Tem que pensar. Não, você tem a chance de destruir o Sol Negro. Pega isso não, e vai logo. Não, aquelas coisas vão te matar. Pega a porra do cinto e destrua o condensador. Nossa, galerinha. Saia daqui antes que eu mude de ideia. Se sacrificou por ela, hein? E agora, hein? Dá hora no chat, galerinha. Dá hora. Nós injetamos um neuroácido. Vai colocar você no permanente. Como fizemos com a sua? Está tarde, gente. Está tarde. Fala, Ricardo. Tudo bem, Ricardo? Nossa, galerinha. Será que ela vai conseguir? Mas apague o céu. Essa mulher vai precisar de ti. Mas não chega nunca, velho. Não chega nunca. É, ela é uma piranha. Piranha e bruxa. O que você faz com as bruxas? A gente queima. Muito cansado das suas histórias. Jodie, dessa vez você vai se dar mal. Nossa, velho. Me devolve a minha filha. Se acalme, Nora. Eu quero ver ela. Minha garotinha. Minha garotinha. Meu Deus, o que está acontecendo, gêmeo? Ele se enforcou no portão umbilical. Não conseguimos fazer nada. Meu filho! Eu quero ver o meu filho! Aidan. Meu gêmeo. Eles eram gêmeos, galera. Meu irmão. Nat morto. É por isso que ela tem ele. Ele não é uma entidade. Ele é o irmão dela. Aida. A gente não pode se separar. Nossa. Nossas almas estavam amarradas. Eu amei você. Eu odiei você por anos. Mas você era parte de mim. Ele era o irmão dela, galera. Morreu na barriga da mãe.
Que gráfico, hein, galera? Todo mundo com cara de assustado aí no chat, graninha. Todo mundo com cara de... E aí, galera? Agora vocês decidem. Viver ou morrer? Viver, sentir, estar apaixonada, envelhecer. Tantas coisas que ainda tenho que fazer. Vocês escolhem, galera, viver ou morrer. O outro lado. O outro mundo. Se tornando o vento, as estrelas, o universo. Estar com Aiden e com quem amei pra sempre. Vai, galerinha, vocês escolhem viver ou morrer, viver ou morrer. Além ou vida? Além ou vida? Um ou dois? Vou apertar, hein? Vou apertar, hein? É um então, galera? É um então? O um venceu? Ah, apertei o 2. Peguei vocês. O pior é que eu já tinha feito a primeira parte com vida, né, galera? Devia ter feito essa lei, né? Agora, galerinha, a gente vai ter que ter uma, a gente vai ter que escolher qual vida a gente quer. A gente vai ter que escolher qual vida a gente vai querer. Conseguimos. Jody, conseguimos. Aiden. Nossa, o Aiden morreu, galera, eu acho. E aí, Alex? Boa noite. Tá passando muito comercial, galera? Cara, eu vou ter que dar um jeito nisso aí, galera. Não é pra passar tanto comercial assim, não. Tá passando muito comercial? Foda.
Vamos ver se tinha. Curaste o Cole. Escolheste a vida. Ryan sobreviveu. Ah, o Ryan tem como não sobreviver, galera. Recusaste o dinheiro da CIA. Acabou com a vida. Atacou a Jodie. Ah, o Darkins, ele tem como atacar a Jodie. E tem como também, galera, não desativar o negócio. Tem vários caminhos que a gente não seguiu, hein? Vários caminhos que a gente não seguiu. Desde que o Sol Negro foi destruído, minha memória está se desintegrando. Desculpa, Facebook. Fiquei tempo demais no outro lado. Agora ele devora a minha mente, apagando o que sobrou dela. Tá mais bonito, hein? Minhas memórias estão muito confusas, se autodestruindo devagar, sumindo como um sonho ao se acordar. E aí, Clóvis, tudo bem? Eu tô perdendo a noção de tempo. Não sei mais o que aconteceu antes ou depois. Ela tem 200 anos, galera. Tudo está girando na minha cabeça ao mesmo tempo. É como ver o mesmo filme se repetindo várias, várias vezes. Um caos de imagens sem ordem. Então eu tenho escrito dias e noites, há semanas, tentando colocar minha vida no papel. Se eu esquecer tudo, as páginas vão ser a minha memória. 3 meses depois do fato, a investigação continua, a fim de determinar a causa do acidente que custou 283 vidas em uma base militar do Pentágono. Representantes do governo confirmam que as autoridades trabalham com os investigadores para lançar luz nessa horrível tragédia. A CIA tá me deixando em paz por enquanto. E aí, galera, estão agora vocês têm que escolher. Construindo outro condensador para se preocupar comigo. O destino dela. Eu sei que não vão abandonar os experimentos. Agora que sabem o que tem do outro lado. E aí, Rayane, tudo bem? Olha, eu não tô nem aí. Preciso reconstruir a minha vida. E aí, Wagner? E sem o Aiden. Agora vocês vão escolher o destino dela, galera. Desde que eu consigo me lembrar, sonhei em viver sem ele. Desapegada. Sem a presença constante dele do meu lado. Eu consegui o que queria. E nunca estive tão triste em toda a minha vida. Ela desapegou do... É como se... Do Aiden, mas não sabe viver sem ele. Uma parte de mim tivesse sido cortada. Eu choro o dia inteiro. Eu sei que é estúpido. Droga. Sinto saudade dele. Foda, né, galera? Era o irmão dela. Eu tô achando, galera, que depois que voltou o comercial, a minha live não fica mais com aquele número de pessoas que tinha antes sem comercial, entendeu? Porque a galera já chega e já recebe um comercial de cara. Aí a galera sai, entendeu? Isso que é complicado, cara. Mas o comercial me ajuda, galera. Entendeu? Comercial tem em todo lugar, galera. É normal. Levou meses. Meses sem acontecer nada. Então eu acordei. Eu sabia que era hora. Hora de recomeçar uma vida nova. E aí, galera, vocês escolhem agora. O que, que a gente vai fazer? Ficar sozinha? Ficar com a Zoe?
A Zoe é aquela criança que a gente... A gente fez o parto no último episódio. O Jay é aquele cara que a gente conheceu lá em Navarro, que ela beijou. E o Ryan, que é o que tava com a gente até agora. O que vocês querem? 1, 2, 3 ou 4? Lembrando que da outra vez a gente fez o 3, tá? A gente fez o final 3. Votem. O 1 tá ganhando aí. O 1 tá ganhando. É o 1 então, né? É o 1 então, certo? Era tão óbvio. Bem lá no fundo, eu sempre soube. Eu só precisava de um pouco de silêncio para ouvir o que eu sentia. Levou um tempo para perceber o quanto eu amava o Ryan. Amava? Fiquei sozinha e triste por tanto tempo. Mas você brigou com ele várias vezes. Que acabei esquecendo como era amar alguém. Ah, assustou. O pirata? Galera, vocês podem perceber que o jogo tá sem música. Justamente por causa do copyright. É uma coisa também que eu fico pé da vida com isso, galera. Vocês não conseguem ter a experiência total por causa que se eu colocar a música... prejudica. Viajamos pros lugares mais distantes. Ó? Ó? Tive que aprender a amar de novo. Confiar em alguém. Tive que parar de lutar e de fugir. Meteu um samba canção? Foi embora. Resumindo. Tive que aprender a viver. Ó, meteu um biquíni? Ryan e eu não falamos mais sobre isso. É como se nunca tivesse acontecido. Ó, que bonita, galera. E o outro lado não existisse. Como se não pudesse voltar para as nossas vidas. Ó, pararam numa ilha deserta, galera. É hoje, hein? Mas vai assim mesmo, no começo da praia mesmo? Eita! Olha que vista, galera.
Eita! Continua aqui. O Warden continua com ela, galera. Da hora esse final, hein? Os caras podiam fazer uma continuação, né, cara? Eu vejo coisas à noite. Aí, galera. Futuro. Coisas assustadoras. Digo pra mim mesma que são só pesadelos. Mas sei que não é verdade. Depois que a caixa de Pandora é aberta, não pode mais ser fechada. Não. Aí, ó. Não são pesadelos. É o que está para acontecer. Esse é o futuro que ela vê. Já morri duas vezes. Eita. Não tenho mais medo da morte. Em memória de Norman Cobell. Next time, I'll kill everyone. My God, I was so afraid I lost you. Ellen Page. There's no telling what we'll find down there. How much time do we have after we've activated the self-destruct? We're not coming back. É isso, galera. Pra casca da chave. It's Saturday night, and I'm locked up in here. I can't do it, babe. Zeramos. She's magnificent. Zeramos, galerinha. Good. She's getting away! Da hora esse final, hein? Muito bom esse final, galera. Gostei. Porque no final que a gente fez da primeira vez, o Arden não tinha aparecido, não tinha voltado. Ainda tem mais dois finais pra fazer, então, sozinha e o Jay. Gostaram, galera, do jogo? Eu sei, galera, que vocês podem falar assim, nossa, eu reclamei um pouco no começo da live. Mas assim, normal, galerinha, normal. Mas vocês viram que quando a gente começou a conversar, a live fluiu melhor. Então é isso que eu quero, galera, que vocês interajam comigo, né, pra gente ter uma interação junto com a gameplay do jogo, entendeu? Isso é muito importante. Eu não sei como é que tira isso aqui. Mas é isso, galerinha. Eu acho que eu não vou jogar mais nada não, galera. Por mais que não tenha feito... eu ia fazer 3 horas de live. Mas... não deu 3 horas, mas... hoje realmente não notificou do jeito que era para notificar também o pessoal. Mas é isso, galera. Eu acho que não vou trazer outro jogo hoje, não. O Gutenberg. Eu acho que não. Eu acho que eu vou encerrar a live aqui e preparar o conteúdo para amanhã. Amanhã eu quero fazer 2 lives. Então, vou ver o que a gente pode trazer de diferente aí, tá? Tem o The Last of Us 1, mas eu acho que o The Last of Us 1 vocês já estão saturados também, não sei. O que vocês acham do The Last of Us 1? Estão saturados? Tem um jogo de terror também que eu não joguei ainda, o Fobia. A gente pode tentar trazer ele de noite. Não sei.
Aí vocês que sabem. Tem o Resident Evil 7. Não sei o que a gente pode trazer. Várias coisas aí. Eu vou dar uma verificada, galera. O que tá acontecendo com a minha página. Tá? Porque não tá normal. Tá? Não era pra tá acontecendo isso daí. Beleza? É isso, galera. Muito obrigado a todos aí que estiveram comigo. Uma boa noite. Tá? Muito obrigado mesmo. Mais uma vez nós zeramos aí o nosso querido jogo. Não sei como é que pula isso aqui. Mas é isso, galerinha. Fiquem com Deus. E amanhã estamos de volta. Tá bom? Obrigado. E é nóis. Deixa eu ver um negócio aqui no jogo. Negócio aqui, galerinha. Conteúdo adicional. O que é conteúdo adicional? Experiências avançadas. Oh, o que é isso aqui? Ok, Holmes, hora de trabalhar. A finalidade desse exercício... Vamos fazer isso aqui, galerinha. Vamos continuar. Vamos fazer isso aqui. Vou continuar um pouquinho mais. Vou fazer isso aqui, que eu nunca tinha feito. E aí, Jorge? E aí, José? Quer ver se Guilherme? Você e Aiden são capazes de resolver problemas no campo. Vamos fazer essa... O objetivo é simples. Você precisa colaborar com Aiden para avançar pelo percurso e encontrar a saída. Continua. Vai ter que usar um like o cérebro. Aí, galerinha. E manter muita calma sob pressão. Continua deixando um like aí. A chefia do DPA projetou a instalação de treinamento especialmente para você e Aiden. Então não os decepcione. Ficarei na sala de controle acompanhando seu progresso. Boa sorte, recruta Holmes. Vamos ver o que é isso aqui. Vamos ver se, poxa, se for legal, a gente joga. Pode ir, Jody. Mostre que é capaz. Como é que tá, George? Pode ir, Aida. E aí, Marçom? Não tem muita graça aqui não, velho. A gente zerou ele já, tá, galerinha? Quem tá chegando agora aí? Acabou de zerar ele. Será que isso aqui é tipo um percurso, galera, que tem que fazer? Clareando. Cara, pra onde que eu vou, tio?
galerinha, não gostei disso aqui, não. Gostei, não. Gostei, não. É, galerinha. Curti, não. Galerinha, é o seguinte. O que, que a gente vai fazer amanhã? O que, que a gente vai pensar de jogar? É, eu zerei já, Markson. Eu zerei, maninho. Eu zerei. É, não tem mais nada pra fazer no jogo, não. Boa noite, Juliana. Tudo certo? Não sei se eu jogo um pouco de God of War. O que, que eu faço, galera? God of War. O que, que eu faço, galera? O que, que eu faço? Detroit? Começar Detroit agora não vira, né, mano? Eu quero trazer esse jogo pra vocês aqui, galera. Eu quero trazer. O Firepoint. Galera, seguinte, eu vou encerrar a live mesmo. Amanhã a gente, vou preparar o conteúdo pra amanhã. Aí amanhã a gente volta, tá bom? Não deu muito certo aqui hoje o Facebook, não sei o que aconteceu, mas prefiro encerrar essa live aqui. E aí amanhã a gente volta com duas lives, beleza? De God of War, eu não sei, vou ver o que, que eu vou trazer amanhã, mas eu aviso vocês no grupo lá. Tá bom? Beleza, galerinha? Tranquilos? Beleza, galera. Tamo junto, fiquem com Deus e até amanhã. Valeu, fui!